Aprender, a noite convidou, então vou fazer valer. Esse drink já pegou quando ela aparecer. Vem dando condição, porque sabe que é gostosa. Olha, completa com essa boca venenosa, delícia perigosa, loucura reviria. Vamos viver o agora, que amanhã é outro dia. Liberdade primeiro, pra mim tá bom assim, eu quero muito dinheiro. Aqui não dá pra ter uma, mas amo o que vejo. E o bairro inteiro vai saber onde eu tô. Olhando a lua sobre as nuvens, clareando os copos molhados no quintal de Frozen Coquetel, quase 40 graus. No calor de Brasília, 11 da noite é natural. Que essa noite